O rio Mara, linha de vida e armadilha mortal. No coração pulsante do Masai Mara, o rio Mara se desenrola como uma linha vital, mas também como uma armadilha mortal. Suas águas sinuosas não apenas conectam diferentes habitats da região, mas também se transformam em palco para os eventos mais dramáticos deste ecossistema extraordinário. Durante a temporada de migração, o rio ganha vida de forma única. Milhares de gnus, zebras e gazelas se lançam em uma jornada desesperada pela sobrevivência. Mas sob as águas aparentemente calmas, os crocodilos do Nilo aguardam pacientemente. Esses gigantes, que podem atingir até 6 metros de comprimento e pesar mais de 500 quilos, são mestres da emboscada. Quase invisíveis em meio à água turva, dependem da paciência e da precisão para atacar. Quando o momento certo chega, um único movimento de suas poderosas caudas os impulsiona contra a presa, encerrando em segundos a jornada de um gnu ou zebra azarado. A travessia é um espetáculo de caos. Centenas de animais entram na água ao mesmo tempo, criando um turbilhão de movimento e som. As correntes traiçoeiras do rio Mara aumentam o perigo, mas para os crocodilos representam uma vantagem mortal. Predadores experientes. Eles aproveitam a força da água para submergir suas vítimas. Muitas vezes, capturam os mais jovens ou enfraquecidos, incapazes de resistir à pressão esmagadora de suas mandíbulas, que exercem mais de 3.700 psi, força suficiente para partir ossos com facilidade. No entanto, o rio Mara não pertence apenas aos predadores. Ele também abriga hipopótamos, que com seus corpos massivos e comportamento territorial, enfrentam até mesmo os crocodilos mais ousados, transformando o rio em um palco de convivência tensa e imprevisível. Aqui, a vida e a morte se entrelaçam a cada instante. O rio Mara